De volta e com a Lojas Mariano. Lojas Mariano é a loja que te presenteia com tudo. Tudo, tudo, tudo. Lá você encontra tudo. Inclusive, encontra também a urna para você colocar lá 4 dígitos para abrir o cofre aqui toda sexta-feira. Lembrando que o último número é o 9. Garoto propaganda lá. Eu tô vendo. Todo paradinho ali. Lojas Mariano. Gostou? Lojas Mariano. Você vem gripada, minha garganta. Peguei de você e agora tô te devolvendo. Repreendo. Mari Verdão, vamos para mais 3 pessoas? Vamos, pode então, ir. Vamos. Pode vamos ir. Lá. Agora é o WhatsApp. Olha o tanto de pessoas. Aí. Parou. Regina Bernardino. Oi, Regina. Final do telefone, 0835. 0835. Bairro. Nu. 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 Não colocou o bairro, né, Regina? Final, ó, os 4 dígitos, 5029. 5029 agora, meu diretor, agora. Já vou colocar, porque vai aqui, né, já abre. Ó, 5. Suspense, rufe os tambores. 50. Vai. 20. Vai. 9. Oi. E agora? Deu. Não! Ah, meu Deus do céu. Não foi dessa vez, Regina. Segunda pessoa. Vamos lá. Girando. Tchu, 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 tchu. E parou. Agnaldo Félix. Final do telefone, 0222. Bairro, Jardim Progresso. A senha, Jardim Progresso. 1219. 1219. O que tá acontecendo aí, seu dedo tá... Perdeu, perdeu o mapa? Como é que é? Vai acabar o programa, a gente vai começar, tá? Tá numa gracinha. Nossa. GPS falhou aí do tá, dedo? Tá. É programa de humor isso aqui agora? Pra estar tá nessa graça toda. Qual que é a senha 1219 do Agnaldo? Será Agnaldo? Vamos saber agora. Rufe os tambores. Um. Ai. Dois. Vai. Um. Não. Nove. E aí? Ai, meu não, Deus do céu. Não, Aguinaldo, não abriu o nosso cofre com 100 reais. A gente tem 100 reais. Eu já começo os trimeliques, já não tô mais tem aguentando. 100 né? reais. Ajuda o Israel aqui a parar com os trimeliques dele. Já, ajuda. Girou. Parou. Quer ver? Olha o dedo dele, João ó. João Carlos Mendes. Final telefone 5797. Lá do Jardim Alvorada, 1028. Eu falo ou você fala? Depois eu vou deixar pra você falar, pode falar. Ô, João. João. Foi dito. Olha que bonitinho lá, ó. Olha lá, Mari, olha lá. Foi dito mais de centenas de vezes. Final 9, João. Ei, João. Diretor, podemos? Ei, João. Vai. Ou tem regra mais uma é chance? Regra. Troca? Troca. João, final é 9, tá? Vamos trocar, girando, diretor liberou. Girando, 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 girando. Girando, parou. Girando, girando pro lado. O José Reinaldo Miranda da Silva, final telefone 5021, lá do Flamboyant. E, mas vem aqui, Israel, vem aqui. 619. Vem aqui. Fica aqui que eu vou escolher. Vem São aqui. São 4 dígitos. Ai, me manda, o João me manda final 8. Falhou um. Aí o outro me manda 619, 3 dígitos. Fica aqui que eu vou escolher agora. Fica aqui. Pai, para. Fica aqui que agora eu vou escolher. Tá. Por favor, meu diretor, pode rodar aqui, que eu vou parar o dedo. Oh, os tambores. Em 3, 2, 1. Parei aqui. Eunice. Na Eunice Lopes Pereira. Final do telefone 2022, aqui do Vila Nova. E o final é 1519. Vocês estão anotando? Não. Estão anotando aqui os números que estão saindo? Ai. Olha aí, ó. 1519. Vou digitar. Vai lá, Israel. Vou... Vai lá, Eunice. Cruza os dedos. 1519. E como é que é? E como eu disse? O que você falou? 1519. 1519. Calma. Nossa, nem calmou e não é. Aqui não pode calmar. Não pode calmar? Porque se calmar aqui, ele perde. Ai. Abre, peste! Trem! Para de bater no cofre, não para. Abriu.
1519 foi a última senha de hoje, então eu espero que vocês tenham anotado aí todas as senhas que saíram. Nós sorteamos pelo Facebook, não é mesmo? 3 pessoas. Sorteamos também pelo WhatsApp. 3 pessoas. É, 4, 5, né? Porque as pessoas não, porque não é sabem. Do João. 619, uhum. Aí não dá, né? Não dá. Mas Mari, então... Amanhã, se mandar errado, vai errado mesmo? Olha aí, então o diretor ficou bravo. Vai! Você acha que só eu levo puxão de orelha? Eu vou falar mais uma vez. E o final é 9. O final, o último dígito é 9. Vocês têm que acertar apenas 3 primeiros dígitos. Isso. Ok? 3509-7500. Ó, o diretor já até colocou aqui na tela. O último dígito é o 9. Eu vou avisar vocês que se mandar errado, vai errado mesmo. É. Vai! Amanhã. O bicho é bravo. Não é 100 reais mais, não, viu? Vamos deixar aqui, mostrando aqui o oferecimento da Lojas Mariano. R$120 acumulado. 120? 120. Lembrando que temos ainda que pagar o Juliana, que ganhou R$520. Mandou mensagem aqui. Não quer vir? Mandou? Tá bom, obrigado. Vai vir sim, vai vir que eu já falei com ela. Ju, ó, 520, se você quiser, né, presentear o Israel Espíndola, a gente... Afinal, a gente é mamãe pra você. Ai, bom, chegamos ao final? Ah. Já? Ah. Dá tempo de beijos e abraços? 1 minuto. Beijo pra todo mundo de Castilho que acompanha a gente, olha. Pereira Barreto, Andradina, Araçatuba, Dracena, Nova Independência. Todo mundo que acompanha o TVC Agora, tanto pela TVC HD quanto pela nossa live. 3 Lagoas também. 3 Lagoas em peso, IP. Claro. IP. Vila Piloto. Vila Nova. Vila Verde. Jardim Cangalha. Novo Oeste. O menino quer ir embora. Ele tá com fome. Eu quero ir embora. Eu quero, porque eu tô com fome. Bom, chegamos ao final de mais um TVC Agora. Desculpa aí a brincadeira. A bagunça. Mas enfim, acabou.